Olá galera, tudo bom? Vamos aí para mais um vídeo, né? Que temos aqui mais um inbox, né? Da Shopee. Um pacotezinho singelo, não muita coisa, mas espero que vocês se agradem aí com o conteúdo, tá ok? Novo, vamos descobrir junto aí o que tem aqui dentro. Vamos lá? Bora galera, vamos lá, né? Vamos abrir o pacote aí. Confiram junto comigo aí o que nós temos aqui, né? Olha aí galera, é o que eu esperava, né? Aqui na descrição eles às vezes alteram, então não tem como nós sabermos realmente se é aquele produto, né? Eles alteram, caso a Receita Federal venha a enquadrar, aí tá alterado, tá com produto mais acessível, né? Mais barato. Bem, é isso aí, ó. Zerado, galera. Zerado. Vamos ver aí o que temos aqui. Olha aí, ó. Olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 smartwatch no modelo D20, galera. No modelo D20. E vamos ver aí. Olha. As especificações. Vamos abrir aqui para ver como é que tá, né? Aí, galera, ó. Reloginho. Manual. Manual em chinês, né? Acredito que não tenha... Tem um lado em chinês, outro lado em inglês. Reloginho, né? Reloginho básico, não muito grande, né? Ó, um tamanho muito bom. Vou explicar um pouco melhor, vou deixar o link aí, tá ok? Do review desse relógio, para vocês poderem entender melhor sobre ele. Ó, pulseirinha top, ó. Pulseirinha padrão. Vou deixar também o valor aí na descrição, tá certo, galera? Um vídeo explicando valores e condições do produto, se realmente vale a pena. Esse não é o primeiro que eu compro, já comprei outros. Vou mostrar para vocês aí se realmente vale a pena, tá ok? Para vocês tirar suas próprias conclusões. Vamos tirar aqui o plastiquinho, ó. Olha, ele é bonito, ele é bonito. Ele é ótimo, pelo preço ele é ótimo, galera. Pelo preço ele é ótimo. Então é isso aí que eu vou trazer, deixa eu ver se ele tá com carga. Olha, ainda tá com a carga. Ó, tá vendo aí, galera? Vocês conseguem ver? Top. Esse relógio é ótimo, pelo preço ele é ótimo. Então, como eu falei, vou explicar mais um pouco aí, vou deixar um vídeo detalhado sobre esse relógio, tá certo? Pronto, o review, como eu falei, não era muito longo, porque também de qualquer forma é só apenas um produto, né? Só trouxe esse vídeo aqui para poder compartilhar junto com vocês aí, para que vocês recebam de primeira mão o conteúdo do canal, certo, galera? Todos os pacotes que eu comprar na Shopee, ou seja, em qualquer outro site, importação, vou estar postando aqui no meu canal, tá certo? E vocês podem me acompanhar de primeira mão. Antes de eu abrir, vou vir aqui fazer o videozinho para abrir junto com vocês, tá ok? Então, antes de mais nada, já pedi no início, vou pedir mais uma vez. Deixe o joinha aí, né, o like, se inscrevam no canal, tá ok, galera? E ativem o sininho para vocês não perderem nada. Toda semana temos mais conteúdo, certo? Então, não vou abrir, pois são todos do mesmo modelo, ó. Vocês podem ver, ó, certo? São todos do mesmo modelo.
Então não tem necessidade de eu abrir, certo? Vou botar aqui do lado. Ó, 7 smartwatch do modelo D20. Pronto. Ok, galera, aí fiquem com Deus e fui!